É difícil encontrar quem se sinta seguro dentro dos terminais de ônibus. Às vezes a gente vê aquele grupinho pegando o celular, pegando alguma coisa, carteira, né? Eu acho que precisa mais segurança. Tem quem use até algumas técnicas para dificultar a ação do bandido. O problema é que, apesar de dificultar, não impede nada. Hoje, se você não segurar, mesmo você segurando assim, você ainda é roubado. Nada mais nem com bolsa, com medo, só com bolsinha assim e sacolas. O problema do terminal Padre Pelágio vai muito além da segurança. São várias questões que existem aqui dentro, mas estas contribuem para a falta de segurança, para que o usuário se sinta inseguro. Eu conversei com muitos donos de lojas aqui, pessoas que trabalham há 30, 20, 15 anos aqui dentro. A maioria não quis falar comigo, porque tem medo. Inclusive, um desses donos deu uma entrevista, falou com a imprensa há um tempo atrás, e ele disse que sofreu represálias, que sofreu na pele a ação de bandidos que queriam apedrejar a loja dele aqui. Por isso mesmo ele não quis falar comigo. Apenas um que está aqui, trabalha aqui há 6 meses, chegou há pouco tempo, mas ele disse que já presenciou muita coisa aqui dentro. Me conta as coisas que você já viu aqui de dentro da sua lojinha. Uai, vários roubos de celulares, esfaqueamento aqui na porta já, entendeu? Situação aqui está precária. Fica inseguro? Demais, hein? Demais. Nos últimos dias, a imprensa divulgou vários casos de insegurança nos terminais. Em um só dia, 3 pessoas foram esfaqueadas depois de ter os celulares roubados. Para tentar diminuir esses problemas, a Polícia Militar de Goiás lançou nesta sexta-feira a Operação Embarque Seguro. Serão 80 policiais que sairão do Batalhão de Eventos, Meio Ambiente e Rodoviário para se dedicarem na segurança dos terminais. 40 viaturas darão apoio à operação. Policiais descaracterizados também irão trabalhar nos terminais. A intenção é deixar o bandido em dúvida quanto à ação que pretende cometer. O secretário de Segurança Pública esteve no lançamento do Embarque Seguro e está otimista. Essa tropa está sendo designada exclusivamente para isso, para acompanhar nos terminais o que está acontecendo, dar segurança à população e, evidentemente, efetuar a sua ação de polícia e aplicar, fazer com que seja aplicada a lei naqueles que estão hoje molestando as senhoras, estão assaltando, estão roubando nos terminais de Goiânia. Os usuários também acreditam que a polícia se fazendo mais presente, o ladrão vai ficar mais coagido e as ocorrências vão diminuir. Quando eles vêm aqui, muda muita coisa, né? Se tivesse mais policiamento, eu acho que mudaria sim, intimidava um pouco, né? Enquanto a Operação Embarque Seguro era lançada, um rapaz foi detido. Ele tem passagem por tráfico de drogas e estava com um canivete no bolso. É muito perigoso, a gente arrisca demais a vida nesses terminais.